E aí, Pacho, beleza? Fala, Bruninho. Fala, galera. Bruninho, hoje vou trazer uma dica pra galera aqui que não aguenta mais comer aquele mesmo frango da dieta, que o frangão já não desce mais. Uma dica que vai ajudar todo mundo a conseguir manter a dieta. Então, bem-vindo novamente à minha casa. Hoje vou trazer novamente a Ju na cozinha. Aqui a gente mostra a verdade, né? Não vou falar pra vocês que sou eu que cozinho, porque não sou. Mas a Ju manda bem na cozinha. Então ela vai fazer uma receita de um frango que eu gosto muito. Vocês vão continuar comendo frango, mas o modo de preparo, que com certeza quem já está às vezes enjoado de comer aquela mesma comida, vai ajudar vocês e o frangão vai descer fácil na dieta. Então bora lá conferir alguns temperinhos, alguns toques que a Ju vai passar para vocês e vai facilitar e muito vocês a seguirem a dieta. Oi, galera. Então, ó, vamos para um frango hoje. Eu deixei o frango aqui já, tem 400 gramas de frango cortadinho já, tipo estrogonofe de frango. E eu joguei meio limão aqui para tirar aquele gosto ruim de frango, sabe? Cheiro de frango. Aquele cheiro que às vezes Quando você. abre a marmita já espalha, galera. Pelo amor de Sempre Deus. coloquem limão, assim, umas gotinhas que seja já é suficiente. Não precisa deixar o frango de molho no limão, porque se for principalmente o limão Tahiti, ele é mais ácido, assim, ele deixa a carne mais. Ele vai desfazendo a carne do frango, porque é uma carne muito macia. Então, é o suficiente, você passa ali meio limão na hora e já pode colocar na panela, tá bom? Aqui eu deixei ele um pouquinho. Eu acabei de colocar limão, deixei ele aqui pra mexer e coloquei um pouquinho de alho e cebola aqui, tá? E é isso daqui que a gente já vai direto pra panela. Então, vamos lá Um pra alho e panela agora. cebola, quanto de alho e cebola já tem? É Passar muito a pra galera. gosto a quantidade de alho e cebola. Com alho, bem a cebola, o que que foi? Então, na verdade eu já deixo pronto, né? O meu alho e cebola eu deixo aqui, ó, feito. Então, deixa eu pegar uma outra colher aqui. Então, eu deixo ele pronto, já triturado já no meu potinho aqui. E me facilita mais na hora de fazer a receita. Agora, se você não tem pronto triturado, sempre coloque primeiro a cebola. Aí você só acrescenta o alho quando a cebola fica transparente, quando ela começa a ficar translúcida. Porque ela tem bem mais água que o alho. Se você colocar junto, o alho vai queimar e a cebola não. E não dá para deixar o alho queimar, porque daí ele dá um gosto amargo para a comida, tá? Então você coloca. A Ju tem um aparelhinho para isso. Quem não tem, pica a cebola, pica o alho. Pica, tritura. Você tem aqueles amassadores, sabe? Que é aqueles bem tradicional. Quer ver? Tem assim, né? Que é bem tradicional, ó, para alho, normal, sabe? Para amassar alho. Pica a cebola bem picadinho ou passa por um triturador, é suficiente. E tem a opção de comprar pronta também no mercado, né? Que já vem alho, cebola, tudo já picado. Então, aqui na panela eu passei. É um fio mesmo, tá, gente? É um fiozinho de azeite, ó. Eu meio que passei com papel aqui e eu untei, tá? Isso aqui é suficiente. É só pra dar uma dourada e não ficar colando muito o frango. Então, aqui deixa esperar um pouquinho pra ficar mais quente a panela. Quando ela estiver um pouquinho mais quente, daí você coloca o frango. Ó, pessoal, vou colocar um pouquinho mais aqui de alho e cebola. Isso daqui é muito a gosto, porque tem gente que não gosta de cebola, tem gente que não gosta de alho, então você vai colocar na quantidade que você gosta. Se você gosta bastante, aí vai a gosto mesmo, tá? Se você não gosta de nada, capricha no limão do frango para tirar o gosto, tá? Porque o alho e a cebola ajuda a tirar um pouco aquele gosto do cheiro do frango, que às vezes fica até na boca da gente. Tá suando já aqui. Frango, ou você vai começar os docinhos que a gente pode pedir? Um pouco de Ah, frango. um pouco dos dois, né? Tem que ter equilíbrio, né, Tocha? Isso vai vir 150 gramas de frango com a sobremesa do último vídeo que eu vi. Então. Pessoal, eu geralmente coloco no meu frango coentro. Eu amo coentro. Tem gente que não gosta, então você pode caprichar na salsinha, tá? Eu já fiz cara feia aqui, Vasco. Eu não... fez uma careta do coentro. Não, mas fica sossegado aqui. Você vai ver que o gosto não vai alterar tanto assim. Ele deixa saboroso e ele alto. Mas se você não gosta, você coloca só a salsinha. Nessa fase aqui, eu coloco uns pedaços de salsinha natural mesmo e maior, assim, sem estar triturado. Tipo assim, ó. Assim não. Eu nunca coloco assim. Eu coloco as folhinhas mesmo.
alguns pedaços inteiros aqui pra dar uma saborizada. Não tudo, porque eu deixo isso daqui mais pro final, que é pra não matar tanto ali a folhinha, não estragar ela, sabe? Que é pra ela preservar inteira ainda. Esse é o diferencial pra mim. Quando a Ju começou, né, a gente se conhecer, ela começou a ver como que cozinhava. Ela falou, meu, se joga tudo aí no começo e destrói tudo, as salsinhas, pimentão, acaba com tudo. E ela vai jogando conforme o frango vai fazendo. Então, tipo, aí salsinha ela joga lá pro final um tempo, uma boa quantidade. Então não fica aquele frangão com cara de frango, fica uma coisa mais, boa, um visual melhor, né? Assim. Então, ó, eu não tinha aqui comigo e no mercado quando foi hoje de manhã eu não achei coentro fresco, tá? Então eu tô usando um pouco do que eu tinha já picadinho aqui num potinho no freezer. Você falou pra galera que você não joga salsinha picada no começo, mas também não tinha salsinha pra jogar. É, eu não tinha agora, mas assim, o que que eu faço? Eu coloco o fresco. Tá? Eu tiro umas folhinhas inteiras ali e salpico um pouquinho aqui por cima inteiro. Não é a quantidade inteira que você vai usar pra receita. É só pra dar uma saborizada ali no teu frango, tá? Então, nessa fase aqui, você usa a folhinha fresca, coloca só um pouquinho. Porque o que você vai dar, o que você vai colocar mesmo vai ser no final ali em maior quantidade, tá? Aqui é só na fase que tá dourando e eu coloco só pra saborizar um pouquinho mais o frango, tá vendo que tá começando a dourar? Ó, só esses verdinhos aí pra muitos aí já tá diferente, né? É, então. Tipo o Ilha, já viu o Ilha cozinhando? Ilha pega, joga o frangão lá, vira e tira. Nossa senhora! Esses verdinhos aí pra muitos já facilita a vida, né? Como que consegue, cara? Então, a minha mãe sempre falava que a comida tem que ser bonita aos olhos. E eu concordo com ela. O que tua mãe falava das minhas comidas no começo? Era nojenta. Quando ela viu as comidas do Fabrício, a primeira vez, quando o Fabrício ia pra casa dos meus pais, né? Meus pais são do interior, do Paraná, e minha mãe via as comidas, ela ficava horrorizada e morria de nojo da comida dele. Aí no outro dia, quando ele acordava de manhã, minha mãe já tinha feito batata doce cozida, frango desfiado, carne moída, tudo feito bonitinho, arrumado, porque ela tinha nojo de olhar a comida dele. Parece que a sogra me amarrou pra família. Olha. Sempre que eu ia pra casa da sogra, ela deixava todas as refeições certinhas já. A refeição da dieta. E daí eu sempre voltava maior das férias. Verdade, eu tava ganhando 3 quilos, aham. Ganhava 3 quilos ali. Então já é por isso que ela que já faz as receitas, né? Não é você que passa, então, né? Vocês já estão entendendo por quê, né? Porque vão pedir ainda, não, então adianta, a galera que já... Nem adianta vocês pedir pra eu cozinhar que não vai rolar. Pessoal, daí agora, ó, ele já deu uma boa selada. Eu vou colocar uma pitadinha de açafrão e um pouquinho de curry. Eles são diferentes, o açafrão é amarelo mais forte, ó. Só que o curry, ele tem ele é um gosto mais forte. O açafrão não é tão forte. Então eu dou uma misturada nos dois, que eu gosto dele amarelinho. Se você prefere o frango vermelhinho, então você usa o colorau, né? Que é o colorauzinho ali pra deixar vermelhinho. Aí vai do que você prefere ali no frango. Se você não gosta de nenhum desses daqui, uma outra opção também é colocar páprica. Páprica fica bem gostoso no frango. E dá pra colocar uma pitadinha da páprica defumada também, que vai dar um fundinho bem bom pro frango, tá? Ele dá um sabor, mas ele dá uma cor que fica bem mais apetitoso. Que o frangão branco, só de havaiana, não dá. Né? É. Ninguém merece frango branco. Então, ó, um pouquinho do curry e um pouquinho só do açafrão, ó. O açafrão, ele é mais... Eu gosto da mistura dos dois. Geralmente você coloca um ou outro. Os dois têm um tempero acentuado, assim, gostoso, mas... Eu amo tanto os dois que eu prefiro misturar e ter o gostinho dos dois no frango. É isso aqui, ó. Vamos colocar uma corzinha aqui nesse frango agora, um pouquinho mais, vou colocar um tomatinho agora. A maior parte do tempo o fogo tá baixo, como que tá esse fogo aí? Não, ele tava bem alto, e agora só pra colocar um pouquinho de tempero, eu abaixei um pouquinho, pra ele poder cozinhar melhor, tá? Então agora, eu deixei já um tomatinho picadinho, eu vou colocar um pouquinho de tomate, o tomate vai soltar um pouco de água, ó, o frango já tá douradinho. Só pra dar mais sabor pro frango aqui, tá? É porque eu acho que a dúvida de todo mundo que tem é como deixar o frango molhado ainda, né? Porque tem muita gente que termina o frango, tá bonito e tá seco o frango. É, o esse tomate você tirou as sementinhas já pra juntar tanta água, isso. Né? Isso. É aquele tomate normal que a gente usa pra salada mesmo. E eu tiro a semente do meio ali, porque senão ele vai dar mais água ainda. Daí vai ficar molhado ali o frango, não é essa ideia que a gente quer. É pra ele ficar sequinho, mas úmido, saboroso, sabe?
e não todo molhado. Bruno, aí já dava pra finalizar e comer, né? Já. Já deu fome agora. É, eu, se eu fosse ter feito o frango, já tinha parado na hora que tava branco ainda. Já. Tava... Já ali a Maria da Rádio já tá forte. Calma que vai ficar melhor. Ah, eu vou colocar um pouquinho mais de cor aqui. Se você quiser, assim já é suficiente. Você pode finalizar colocando cebolinha, salsinha ou coentro e cebolinha, aí vai do gosto, né? E você já poderia finalizar aqui. Eu e o Fabrício, a gente adora pimentão. Então eu vou colocar um pouquinho de pimentão verde pra dar mais uma cor aqui. Então já tinha cortadinho aqui, ó. Só um pouquinho de pimentão. Uma outra forma de fazer o frango que fica bem gostoso é coloca o limão no fogo, no frango, coloca um pouquinho de alho, cebola e no lugar de coentro aqui você coloca alho poró, sabe? Você coloca bastante alho poró nele, faz ele do jeito que eu tô fazendo aqui, pode colocar tomatinho cereja, daí que fica bem, bem legal a combinação do alho poró com tomate cereja. E finaliza com cebolinha ali por cima, tá ótimo. Dá pra colocar curry, dá pra colocar o açafrão, ou se você gosta dele mais vermelhinho, coloca então um pouquinho do coloral. O grande segredo pra mim, que já, né, tentava cozinhar e melhorar um pouco o sabor da comida, eu sabia que a Ju colocava tomate, cebola, pimentão, eu vinha, jogava tudo e tentava fazer o frango, não dá certo. Tem que ir jogando aos poucos cada ingrediente, que daí no final ele fica essa cor ali. Se não fica um tomatão morto, o pimentão morto, ele não dá o mesmo aspecto e o mesmo sabor. Se depender de nós, na hora que estiver jogando o frango, não, já joga tudo. Joga tudo, mexe e larga lá, né? Ó, eu tô colocando um pouquinho de tempero. Eu gosto desse daqui, eu coloco só um pouco e depois é com sal, tá? Isso aqui é só pra dar um gostinho, que não tem tempero mais completo. Eu gosto bastante desse aqui na comida, mas eu finalizo mesmo usando sal. Eu geralmente uso esse sal de Himalaia aqui, ó, moído e temperado. Eu coloco um pouquinho dele. Mas você pode colocar sal. Mais um segredo importante para você seguir a dieta, olha só. Enzimas digestivas de alta qualidade, ó. Eu uso uma cápsula de Enzimax por refeição. Vai ajudar na digestão de toda essa proteína, vai ajudar na absorção e até a próxima refeição a digestão vai estar mais ok para conseguir comer a próxima. Quem já fez um off-season sabe como é, hein? Então, ó, tá no site da Oficial Farma com o cupom PACHO. E aqui, pessoal, ó, daí deixei um pouquinho, coloquei um pouquinho da tampa aqui. 3 minutinhos, às vezes não dá nem 5, tá? Suficiente, ó, como é que ele já tá. Eu coloquei um pouquinho de cebolinha, vou colocar mais agora para finalizar. Um pouquinho da cebolinha. E o frango já tá pronto, ó. É isso aqui, ó, galera. Não tá seco, não tá branco, não tá com aspecto de chinelo havaiano. E tá cheiroso. Chinelo havaiano antigo, né? Porque os chinelo havaiano hoje são tudo bonito, né, gente? Que tá caro, hein? Tá caro. Aqueles bem antigos ali, daquela tira azul, né? É isso aqui, ó, pessoal. Tá pronto o frango, ó. Bem gostoso. Bem saboroso. Super fácil. Não dá trabalho nenhum. Ó, deu o quê? 20 minutos? E 20 minutos o frango tá feito. Não, a gente fez uma quantidade pequena pro vídeo, mas tudo feito no quilo de frango, né? Só ajustando os temperos, já tinha frango pra algumas refeições. Hein? Eu acho que ficou com muito sal dessa vez. Eu gosto mais salgado. O Fabrício, só de abóbora. A galera... Principalmente bodybuilder, cheguei nem come sal, cara. O problema é sódio em excesso. Mas também o sódio de menos também é ruim. É porque a galera inventa, né? Quer começar uma dieta, vou cortar o sal. Não, cortar o sal não. Mesmo os atletas, a gente faz um ajuste no sal no final. E tipo, tem alguma coisa de sal. Não fica zero sódio. Top. Pronto? Aham, deixa eu colocar no bolo. Pra mim, essa quantidade de sal tá. Olha, tá, mas é que o Fabrício é meio exagerado. Pra mim ficou salgado. Então tá aí, ó. Frango saboroso, vai mudar o aspecto da dieta de vocês. Nem parece que vocês vão estar comendo aquele frango que vocês não conseguem mais empurrar. É isso aí. Vai facilitar muito aí. Quem tá certinho na dieta, seguindo a dieta rigorosa, sabe que
chega um determinado momento que a gente não consegue mais empurrar a comida, fica enjoativo, e você mudar algumas coisas no preparo ajuda bastante. Desde que eu conheci a Ju, ela faz as receitas e eu nunca mais enjoei da dieta. É isso aí. E come muito.